muito boa, tá ligado? A gente tem, só tem 3 dias lá. E é um dia, na hora de trabalho tá bem. E aí quando eu fecho a loja, 8 horas, ele fala da Michelle qual é o... Como eu fecho 8, 9, depois eu não volto, cara. Ah, às vezes domingo eu vou falar, cara. Nem hoje, se eu tivesse torneio, eu ia estar fazendo por lá. Né? Ah, cada corrida de trabalho? Thank you.
coloca com o nome. Ah, boa, tá boa. Oi, Thiago. Essa é só duas horas. Só não soprado. Não estou respirando tanto, né? Thank you.